Deus está presente e viva Jesus em nossos corações para sempre. Seja bem-vinda, seja bem-vindo, está no ar o Assunto é Jesus e hoje naquela edição tão especial, uma vez por semana a gente estuda o Apocalipse de Jesus na sequência. É verdade que a gente estuda o livro da Profecias Finais várias vezes por semana, mas sempre na estreia do programa da quinta-feira, às 5 da tarde, a gente estuda versículo a versículo, de ponta a ponta, o livro da Revelação de Jesus. Já é a terceira ou quarta vez que a gente faz isso aqui no programa, né? São vários anos deste estudo, graças à coragem do irmão Paiva Neto, que criou o Assunto é Jesus, porque ele mantém viva essa tradição da religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo, iniciada pelo saudoso irmão Alziro Zarur, de levar muito a sério o livro das profecias finais e olhar para o Apocalipse sem mistificações, com muito respeito, e é o que faremos hoje mais uma vez, estudando o capítulo 12. Vamos agora, nós chegamos ao versículo 3º desse capítulo, então já separe quem tem o livro Somos Todos Profetas, faremos juntos a leitura do Apocalipse, porque o irmão Paiva teve o cuidado de transcrever aqui no livro a íntegra do texto da Revelação de Jesus. Se você estiver com a sua Bíblia Sagrada, é o último livro da Bíblia Sagrada e vamos estudar daqui a pouquinho essas revelações de paz. E nós iniciamos o nosso programa com este brado de decisão pelo Cristo de Deus. É a nossa disposição permanente quando o assunto é Jesus. Quando o assunto é Jesus, então estamos sempre dispostos, como estivemos ontem, estamos hoje aqui e estaremos eternamente. Disposição no bem que se renova em nós quando buscamos a força do Cristo de Deus, a força dos seus ensinamentos, é o que faremos agora. Hoje recebemos no nosso programa para este estudo os nossos irmãos Cislene Frois, cristã do Novo Mandamento de Jesus, integrante aqui da equipe da Super Rede Boa Vontade de Comunicação, as nossas boas-vindas, e o irmão Pedro Machado, pregador ecumênico da Religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo, seja muito bem-vindo também. E vamos a esse texto magnífico, capítulo 12, é extraordinário. E nós vamos estudá-lo em espírito e verdade, à luz do novo mandamento de Jesus. Amai-vos como eu vos amei. Somente assim podereis ser reconhecidos como meus discípulos. E é o que nós encontramos no Santo Evangelho segundo João, capítulo 13, versículos 34 e 35, à luz desse mandamento de amor, vamos estudar a passagem A Mulher e o Dragão. Então apareceu um grande sinal no céu. Uma mulher vestida do sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça, que, achando-se grávida, grita com as dores do parto, sofrendo tormentos para dar à luz. Viu-se também outro sinal no céu, e eis um dragão, grande, vermelho, com 7 cabeças, 10 chifres e nas cabeças 7 diademas. A sua cauda arrasta a terça parte das estrelas do céu, as quais lançou para a terra. E o dragão se deteve em frente da mulher, que estava para dar à luz, a fim de lhe devorar o filho quando nascesse. E ela deu à luz um filho varão, que há de reger todas as nações com cetro de ferro. E o seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono. A mulher, porém, fugiu para o deserto,
onde Deus lhe havia preparado lugar para nele a sustentarem durante 1260 dias. Esse recado profético dialoga com a nossa vida. Todos nós que somos apaixonados por Jesus e queremos ver nascer no mundo o cristianismo do Cristo. Não o cristianismo segundo as nossas interpretações pessoais, que por melhores que sejam, são sempre falíveis. Mas Jesus segundo Ele mesmo, segundo a sua prática libertária de amor, bondade e justiça. Mas já a gente vai examinar os versículos a partir do terceiro. Antes nós vamos retomar alguns dos elementos centrais que apareceram no estudo anterior sobre os versículos primeiro e segundo do Apocalipse de Jesus no capítulo 12. Quem nos traz o resumo deste estudo anterior é a Giovana Ribeiro, cristã do Novo Mandamento de Jesus. Deus está presente e viva Jesus em nossos corações para sempre. Que alegria a gente poder retomar os dois primeiros versículos dessa passagem que abre o capítulo 12 do Apocalipse de Jesus, a mulher e o dragão. Aqui nós encontramos logo no primeiro versículo grandes símbolos que ali representam uma mulher que está vestida do sol e com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. São símbolos que demonstram que esta mulher possui grande autoridade espiritual, pela coroa, vestida como o sol, portanto com essa majestade, com essa liderança espiritual, que claro, foi concedida a esta mulher por meio de suas próprias obras, pelo merecimento espiritual conquistado por esse grande espírito, que aprendemos com o irmão Paiva, que historicamente representa a mãe de Jesus, Maria Santíssima. Ela está com a lua debaixo dos seus pés, representando o sofrimento que Maria enfrentou durante toda a missão assumida por ela corajosamente, mesmo diante a todos os desafios enfrentados, o calvário de seu filho nunca desistiu. Nós aprendemos com o irmão Paiva também que esta mulher representa também todos aqueles discípulos de todos os tempos que desejam ver nascer e renascer na terra o cristianismo do Cristo. E esta mulher, que se acha grávida, grita com as dores do parto, sofrendo tormentos para dar à luz. E por que sofre? Por que a gente sofre em propagar as lições de Jesus? Por que Maria sofreu em trazer o Cristo à terra? Porque ainda corações endurecidos pela maldade, pela ganância, pela mentira, pelo ódio, pela inveja, não aceitam receber essa transformação a partir da consciência espiritual, a partir dos ensinamentos sagrados de Jesus que nos convidam à reeducação das nossas almas. Por isso dói, por isso machuca, por isso traz dores e grita, né? Porque ainda não consegue ver a transformação do nosso mundo. E a gente sabe, a gente aprende com o irmão Paiva que esse parto ainda não teve fim. Por quê? Porque os ensinamentos do Cristo podem chegar ainda muito mais longe. E até que Jesus volte, olha só esse tempo misericordioso que Jesus nos dá para que nós possamos compartilhar e, claro, viver essas lições sagradas que Jesus trouxe. Portanto, que possamos todos os dias valorizar aquilo que temos em nosso coração de melhor e não desistamos de viver essa vida que Jesus nos ofereceu para que vivamos e compartilhar os seus sagrados ensinamentos. Essas dores, esses gritos que Maria sofre e que nós sofremos também ao propagar as mensagens de Jesus, mas também aqueles discípulos que sofrem em levar grandiosas revelações na ciência, na arte, na educação, na filosofia, na política, sofrem porque ainda encontram muitas barreiras, mas que Jesus tirará todas as barreiras pela revolução espiritual. Portanto, fica aí
a convicção para que não desistamos, mesmo que a nossa vida seja repleta de desafios, não é um sofrimento eterno e não é nada que nos desanimará, porque nós não vamos nos abater com os desafios enfrentados. Por mais que pareça um caminho difícil, é o caminho que nos levará à felicidade eterna. E nós veremos que esta mulher será resguardada pelo próprio Deus. Portanto, ao galardão àqueles que perseveram na vivência do amor, da paz e da justiça. Viva Jesus em nossos corações para sempre! Viva Jesus em nossos corações para sempre. Muito obrigada, Giovana Ribeiro. E a gente viu a riqueza desses versículos da abertura do capítulo 12. Então, essa mulher representando aqueles que dão à luz ao cristianismo do Cristo ao longo de séculos e milênios, uma profecia que se cumpre historicamente em Maria, mãe de Jesus, mãe universal da humanidade, e também nas mulheres e homens de boa vontade que nas diversas áreas do saber humano, do saber universal, têm procurado trazer ao mundo as luzes do céu e não encontram facilidades nesse processo, encontram lutas, né? E é interessante porque agora no versículo 3 a gente vai ver a sinalização de outro sinal, né? Outra marcação no céu. Só que não é o mesmo céu. O João Paiva tem nos explicado que existem muitas dimensões espirituais, né? Nem todas são habitadas por seres esclarecidos, que se conduzem, né, na direção do amor de Deus. E isso é marcante, porque o que vai aparecer na sequência é uma representação bem, bem triste, né? Bem pesada e com um papel de uma influência, irmão Pedro, muito perniciosa, né, sobre os povos da Terra. Com certeza, esse dragão grande vermelho, essa cor vermelha, ela remete muito à questão realmente do sangue derramado, principalmente com as guerras, com as hecatombes, mundo afora, só a gente olhar para a história para que nós nos deparemos com esses tristes acontecimentos com 7 cabeças, ou seja, é o poder da inteligência, infelizmente, sendo usado para aquilo que não é bom, para aquilo que é destrutivo, para aquilo que é corrosivo. 10 chifres, ou seja, o poder transitório, poder efêmero da maldade, porque eterno mesmo é só o divino bem, eterno é só o amor, aprendemos isso aqui. Mas tem uma aparência de poder, né? Tem uma aparência de poder. O chifre é para impor, para impressionar, né? De fato, e é interessante a gente pensar a respeito disso, dessa aparência de poder, porque, trazendo para a nossa realidade, quando a gente se depara com determinadas situações, a gente se impressiona. Porque são situações que parecem intransponíveis, que parecem que não terão solução. A gente se sente assim muitas impotente. Vezes. Justamente, sem poder, sem saída ali. Mas, nesses momentos, a gente precisa, de fato, se lembrar de quem nós somos. Nós somos filhos de Deus, nós somos filhos de um mesmo Pai, nós somos criaturas de Deus e assim como a gente vai ver depois nos versículos posteriores, venceremos como essa mulher também venceu. É importante a gente deixar isso bem claro logo no início, porque, gente, nenhum poder da treva é eterno, nenhum poder que se apresente para nós ele vai ser capaz de nos vencer se nós estivermos sintonizados com o verdadeiro poder, que é o poder do Cristo de Deus. E fica claro, né, que esse poder é aparente, porque vejo que apesar de ser um sinal também no céu, como você destacava, né, a gente aprende na religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo, que existem vários céus, esse céu físico que a gente vê, mas no mundo espiritual existem vários céus. E este céu onde o dragão aparece não é o mesmo céu onde surgiu o sinal desta mulher, né, vestida do sol. Então, todo o poder que ele traz também é de um céu inferior, que apesar de toda essa aparência, veja que ele precisa de ter, né, 7 cabeças, astúcia, 10 chifres,
sete diademas, para aparentar muito poder, para ver se engana. Uhum. E essa é a força que o dragão usa para enganar aqueles que ainda não descobriram, em primeiro lugar, o seu Cristo interno, né? O seu poder. Então, se deixam levar pelas aparências, né? Pela uma força aparente que vem de um céu inferior. Então, se veio deste céu inferior, não pode realmente nos atingir se nós não dermos força. Então, é preciso que nós nos liguemos, busquemos esta sintonia com o mais elevado, né, que existe no mundo, o poder realmente que criou o planeta Terra, que nos deu vida. Uhum. E se nos deu vida e criou toda a natureza, tudo tão, esse planeta tão belo que nos serve, né, de morada, é a força capaz também de fazer com que nós vençamos qualquer desafio. Vejam que a mulher, ela vai, né, enfrentar aqui um grande desafio. Está nas dores do parto, ainda aparece o dragão. Quer dizer, é um momento de um embate muito grande. Quantas vezes na nossa vida a gente também se vê diante de um embate muito grande? Uhum. Mas ela não se atemorizou. Por quê? Porque estava com o verdadeiro poder. Então, nós temos que ter também isso, né, em mente. Se estamos com Jesus, é como o Paiva diz, né? Com Jesus, venceremos sempre, sempre e sempre. Porque ele é o cavaleiro do cavalo branco, que nós vemos no Apocalipse, que saiu vencendo e para vencer. É vencedor desde o princípio. Exato. Né? Tá na sua alma, na sua identidade espiritual, a marca dessa vitória, né? Esses diademas, né, são como coroas, né, que se usavam na antiguidade. Então, é essa aparência de poder, né? É até interessante porque a mulher também tem uma coroa, só que a coroa dela tem 12 estrelas, né? É um outro fulgor, é uma outra força, é uma autoridade celestial, é uma autoridade que não depende das negociações, fragilidades e oscilações humanas. Por mais que as trevas se apresentem aqui corporificadas como um dragão, né, simbolicamente evocando tudo que nos amedronta, aquilo que quer nos impressionar, que quer nos causar insegurança, quer nos intimidar na base da ameaça. A gente passa por isso na vida. Difamações, decepções, perseguições, injustiças, crueldades. Quantas vezes a gente sente medo, né? E agora? Eu tô aqui sozinha, sozinho. Se estivermos ao lado do bem, não estaremos jamais sozinhos, jamais desprovidos do poder real, que é o poder divino. Aqui no livro Jesus, a dor e a origem de sua autoridade, o poder do Cristo em nós, o irmão Paiva escreve sobre esse assunto na página 356, com essa página magnífica: o Cristo interno e o refúgio divino. Registrem bem isso. A própria mulher, com o amparo dos anjos de Deus, voou e protegeu-se da ira do dragão. Então a gente viu que essa mulher é uma imagem profética para fazer referência a todas e todos que têm dado a luz ao cristianismo do Cristo ao longo da história, né? Trazendo luz ao nosso entendimento aqui na Terra. E nada pôde destruir a doutrina perfeita do Cristo, pois foi abrigada pelo Criador em um retiro todo especial. Quer dizer, no sacrário do templo do Deus vivo, que somos nós mesmos. Não costumam ensinar os iniciados espirituais que temos o Cristo interno? Vocês acham que Satanás pode liquidá-lo no interior de quem descobriu que o possui palpitante no coração? Ou ainda profanar a intimidade daquele que respeita esse Cristo interno? Jamais, jamais, jamais. Logo, em meio a toda essa perseguição, ficou até hoje resguardado o cristianismo do Cristo na alma dos seres que realmente o acolhem dentro de si, no íntimo daqueles que se regozijam com a feitura do bem em qualquer campo das existências espiritual, moral e humana. Diante dessa certeza, concluímos que o abominável da desolação no lugar santo, Evangelho segundo Mateus, capítulo 24, versículo 15, instaurado quase que totalmente no fim do ciclo que vivemos, procura atacar o ambiente sagrado que somos nós, nossa essência espiritual, tentando minar o nosso vigor. Mas, afirmo e repito, derrota só derrota derrotado. Protejam os seus corações das investidas do dragão.
E lembrem-se de que todos vocês são muito resistentes, porque o próprio Deus os constituiu refúgio e fortaleza inconspurcáveis. Neles, a luminosidade do Cristo ficará incólume e irá com toda certeza irradiar-se. Somos aquilo que pensamos, falamos e agimos. Por isso, Zarur estava com a razão ao dizer que a reforma tem de começar no âmago das criaturas. Por conseguinte, transformado o ser humano a partir de seu espírito imortal, tudo estará a salvo. Essa página é tão importante, irmão Pedro, porque aqui o irmão Paiva nos ensina a não nos intimidarmos. O dragão é tão insidioso, tão cruel, né, que ele fica com a boca aberta. Ele está ali na frente da mulher esperando o nascimento da criança para tomar-lhe o filho, né? Então, muitas vezes nós nos sentiremos assim, né? Ameaçados por muitas coisas, né? Por injustiças, crueldades, desigualdades, por difamações, toda sorte, né? De sofrimentos, mas a gente não deve se intimidar. Inclusive, as Sagradas Escrituras vão nos mostrar que o dragão, ele anda ao derredor buscando a quem possa tragar. Uhum. Ou seja, ele fica à espreita buscando a gente abrir uma pequena brecha para que ele entre dentro de nós e nos domine. E é importante a gente deixar bem claro que nós somos responsáveis por todas as ações que nós fizermos. Às vezes, nós mesmos poderemos nos encaixar nessa triste figura de dragões. Uhum. Qual é o nosso papel, então, diante dessa realidade toda? É nós descobrirmos, primeiramente, o nosso Cristo interno e o potencializarmos dia após dia. Como é que a gente faz isso? Quando a gente faz uma prece, mas uma prece sincera, uma prece fervorosa, aquela onde a gente de fato imagina e suplica a Deus com toda a nossa fé pela resolução dos nossos problemas, a gente potencializa o nosso Cristo interno. Quando a gente pede perdão, ou quando a gente libera o perdão para aquela pessoa que nos pediu perdão, se libertando de todo o orgulho, de toda a vaidade, a gente está potencializando o nosso Cristo interno. Quando a gente investe tempo nas pessoas à nossa volta, a gente está potencializando o nosso Cristo interno. Então, façamos isso diariamente. Fazer o que Jesus nos ensinou a fazer. É isso. Porque o que é o Cristo interno, senão o renascimento em nós, Cislene, da potência do Cristo? E o irmão Paiva, quando explica esse ponto, ele nos esclarece, né, que nós não devemos temer quando somos ameaçados, né, pelo dragão de fora para dentro, com as maldades, com as difamações, com as perseguições. Claro que tudo isso exige que a gente fique muito esperto, né, e se prepare para esse enfrentamento, sempre com as ferramentas da paz. Mas que é preocupante mesmo quando o dragão nos ataca de dentro para fora. Quando a gente começa a se transformar no dragão, como estava lembrando o Pedro, né? A fazer com que o nosso pensamento reflita esse pensamento destrutivo. A gente dá lugar à inveja, à intolerância, à crueldade, passa a achar que às vezes é importante mesmo, né, perseguir, maltratar, às vezes é o único caminho. E isso sim é preocupante, né? É não perceber, né, que esse lugar santo é o nosso interior. O irmão Pai chama a atenção aqui dessa abominável, o abominável da desolação no lugar santo. E ele esclarece, não é um local físico, né? É o nosso interior. Então, é não deixar o dragão fazer morada no nosso interior. E como, né? O irmão Pai até chama a atenção aqui, ele nos dá, olha que chave maravilhosa. Ele diz, lembrem-se de que todos vocês são muito resistentes, porque o próprio Deus os constituiu refúgio e fortaleza. Então, não é achar, ah, somos fracos, né? Ah, o dragão é tão forte, ah, a maldade no mundo, né, é tão grande. Como eu vou vivenciar o amor? Uma palavra de uma atenção, é nessa hora mesmo, é agora que nós temos que vivenciar o amor, temos que ter a coragem, né, de viver a fraternidade, a solidariedade, porque aí sim nós estaremos combatendo o dragão. Você lembrou muito bem, ele age de maneira muito solerte, né, dentro do nosso interior. E é dentro do nosso interior que nós devemos, então, construir e fazer brilhar a luz do Cristo. A gente lembra da passagem, né, dos dois fundamentos, né? Se nós construirmos, né, a nossa vivência na areia movediça, que é só aparência e tal, qualquer tempestade que vier nos derruba. Mas se nós buscamos construir a nossa vivência, a nossa casa, a nossa vida na rocha firme dos ensinamentos do Cristo,
aí sim nós conseguimos vencer o dragão e vencer qualquer desafio, maldade, enfim, vencer o mal. Adorei essa referência, porque Jesus conta essa parábola para falar do risco de ouvir e não praticar as coisas que ele nos ensinou. Então, quando a gente ouve, acha muito bonito, ou lê, né, nesse caso, o Evangelho, Apocalipse, fala, nossa, que coisa maravilhosa, mas a gente não se esforça por praticar, então a gente está se construindo assim, na base das aparências, né, sobre a areia movediça. Mas quando a gente procura vivenciar esses ensinamentos, então os nossos alicerces são firmes, E evocam essa autoridade, essa força espiritual que nos permite resistir às dificuldades do caminho. Eu queria trazer aqui a participação do irmão Rafael Ramalho, que nos assiste em São Paulo. Ele trouxe dois ensinamentos de que ele se recorda quanto às lições do irmão Paiva sobre esse capítulo 12. O primeiro é que o veneno do dragão, que é a antiga serpente, que também se chama Satanás, o Apocalipse assim o descreve, o seu veneno são a dúvida e a covardia. Eu acho que esses são dois elementos bem importantes para a gente se aprofundar na passagem. E ele diz que ele aprendeu também com o irmão Paiva que não devemos temer a ação do dragão, a gente falava sobre isso agora há pouco, quando nos ataca de fora para dentro. Porque isso faz recair sobre nós as bem-aventuranças de Jesus. Quando Cristo diz, por exemplo, bem-aventurados os que são perseguidos por causa da verdade, porque deles é o reino dos céus. Boa Nova, segundo Mateus, capítulo 6, versículo 10. Devemos nos precaver, portanto, dessa ação dentro de nós. Isso sim é que é realmente grave, porque aí podemos realmente ser derrotados. Mas o Cristo nos prepara, nos faz resistentes no bem, nós vamos fortalecer essa resistência. Chegamos ao versículo 4. Que faz referência à ação daquele dragão grande, né, que representa a antiga serpente ou Satanás nas diversas manifestações das trevas espirituais, né, da maldade que se manifesta neste mundo nas almas daqueles que se dispõem a esse triste papel. Então, versículo 4 narra: a sua cauda, a cauda do dragão, arrasta a terça parte das estrelas do céu, as quais lançou para a terra. E o dragão se deteve em frente da mulher que estava para dar à luz, a fim de lhe devorar o filho quando nascesse. Uma imagem aterrorizante. E é importante a gente entender, Cislene, que não se trata de uma descrição literal, mas simbólica, né? E essa cauda arrastando a terça parte das estrelas do céu, essa ação, né, que faz manifestar na Terra, de alguma forma, essas inteligências, isso precisa ser entendido na profundidade, né, deste símbolo, desse alerta que vem sendo feito com tanta antecedência para a gente se preparar para enfrentar esses tempos. Né? Exatamente. Essas estrelas, em primeiro lugar, elas... Que céu, né? De que céu elas vêm? Do mesmo céu onde apareceu o sinal do dragão, né? Não é daquele céu elevado onde estava a mulher vestida do sol. E são estrelas porque elas têm uma certa luz também, mas apenas a luz do intelecto, né? Da inteligência, afastada do amor. Então, elas foram jogadas à terra e vieram para cá fazer o quê? Fazer bagunça, né? A gente pode dizer assim, influenciar, né, aqueles que estivessem desavisados para promover a discórdia, né, a guerra, tudo aquilo que separa o ser humano. Mas, da mesma forma que o dragão, né, com esse poder aparente, manda, né, um terço dessas estrelas, Jesus manda os seus emissários também. Uhum. E estes emissários têm a missão de nos mostrar, né, que o amor é que é importante, que nós devemos, é claro, buscar a sabedoria, né, a luz do intelecto, mas não podemos abandonar a luz do amor, porque senão nós estaremos incompletos, né? E não conseguiremos alcançar uma vida melhor, nem para nós, nem para nossa família, comunidade. Então, não devemos nos atemorizar, né, com essa terça parte das estrelas que foram lançadas à terra. Nós devemos pensar que Jesus também manda os seus emissários, né? E para nos ajudar e também para ajudar, inclusive, essas estrelas, né, do intelecto apenas, que estão ainda afastadas de Deus. Nós falamos ainda porque a destinação de todo ser, né, nós somos seres espirituais antes de tudo, a nossa destinação é viver o amor, é viver
encontrar a verdadeira felicidade. Então, esta terça parte também um dia irá encontrar. Então, que nós, né, que já temos este conhecimento, possamos não ser influenciados, né, por essa terça parte, mas que possamos influenciá-los com a força do amor. E é interessante porque se uma terça parte foi lançada à Terra, quer dizer que dois terços ainda estão no mundo espiritual também influenciando. Por isso é importante também a sintonia, né, com o mundo espiritual superior. Para que a gente também não seja influenciado não apenas por aqueles que nós vemos, mas por aqueles que nós não vemos também, né? Espíritos ainda na ignorância, que muitas vezes, né, afastados do amor, querem prejudicar. Mas a sintonia, quando nós buscamos com os nossos anjos da guarda, com estas almas benditas, estes espíritos iluminados, nós então conseguimos essa proteção. Não nos deixaremos influenciar, né? Saberemos nos proteger e trabalhar, né, pela melhoria do mundo. É verdade. Quando o irmão Paiva explica esse versículo, ele usa um termo que sempre me toca muito, acho que explica muito bem essa condição dessas estrelas, né? Essas almas que estão aqui referenciadas como estrelas. Ele diz assim: elas têm o cérebro brilhante e o coração opaco. E ele nos previne desse grave estado espiritual, porque de nada adiantará todo o desenvolvimento do cognitivo, da nossa razão, até da nossa emoção, né? Quando orientados, né, por esse deslumbramento apenas, né, do intelecto, das conquistas materiais, se o nosso coração, né, não for iluminado, se as nossas emoções, se os nossos pensamentos não forem iluminados pelas grandes conquistas espirituais que estão na esfera do coração, que são aquelas para as quais o Cristo nos orientou sempre. Foram destacadas aqui o perdão, a conciliação, a paciência, a bondade, né? O exercício do respeito, da justiça, do cuidado com o próximo. E é interessante quando ele fala desse versículo 4 também, que ele diz que, de certa forma, o tiro do dragão vai sair pela culatra. Porque ao arrastar essas estrelas para a Terra, ou seja, tentando inundar a Terra com influências espirituais maléficas, né, essas influências reencarnam neste mundo, né, e vão viver experiências aqui na matéria que também são conectadas à qualidade das suas péssimas escolhas. Então, esses espíritos vão acabar sendo visitados pela dor, porque na medida em que semeiam caos e destruição, sofrem os efeitos do caos e da destruição, e a misericórdia divina, visitando essas almas também pela dor, vai acender nos seus corações novas luzes. A luz da misericórdia, a luz da compaixão. E começam a nascer outros sentimentos. O desejo de ser respeitado e de respeitar. O desejo de ser tratado com justiça e tratar com justiça. O irmão Paiva, inclusive, lembra que ao falar do Apocalipse, o irmão Zarur muitas vezes lembrou que a vingança dos santos é que os criminosos se arrependam. Então, esse processo vai acontecer aqui, irmão Pedro. As pessoas não vão ficar na escuridão para sempre. Nós não vamos ficar na escuridão para sempre. Então, temos que iluminar as funções do nosso coração também, né? Para não fazermos coro com essas entidades maléficas e rompermos, né, com esse lugar destrutivo que muitas vezes a humanidade acaba erguendo para si mesma, né? É romper com um ciclo de violência, de maldade, de barreiras, de colocação de barreiras entre os seres humanos e também entre os seres espirituais. Esse é o nosso papel. Inclusive, isso se consubstancia, por exemplo, quando a gente olha para o supremo objetivo, para a missão precípua da religião divina. Quando a religião divina estabelece como seu supremo objetivo preparar os caminhos da volta triunfal do Cristo de Deus, ela também estabelece um caminho. É pela formação do seu rebanho ecumênico, no cumprimento de sua missão precípua, salvar vidas e almas para Deus pelo conhecimento da verdade, pela prática da caridade. Nós aprendemos, inclusive, aqui na religião divina, que a verdade sem amor não é verdade. Então, o nosso papel, de fato, com o conhecimento que adquirimos todos os dias aqui na comunicação 100% Jesus, também aquelas revelações que o nosso anjo da guarda vai revelar
Por exemplo, quando a gente se deita para dormir, naqueles momentos que a gente está ali aparentemente sozinhos, mas sofrendo ali, recebendo, melhor dizendo, a influência dos nossos anjos da guarda, essas benéficas influenciações precisam ser materializadas, precisam ser compartilhadas, espargidas por nós no nosso dia a dia. Esse é o nosso papel. A gente falou muito aqui sobre combater a maldade. A gente combatendo primeiramente a nossa maldade interna, que ninguém vai negar, ninguém vai dizer que não existe, porque existe, de fato. Combatendo primeiramente essa maldade, a gente vai ajudando com a nossa mudança de atitude, as pessoas à nossa volta, a seguirem esse mesmo caminho. Até porque, gente, o contrário disso é apenas sofrimento. Uhum. A gente percebe, quando olha aqui para esse versículo 4, vocês falaram bastante sobre essas experiências dolorosas, você me fez lembrar, Paula, de eu que gosto muito de estudar história, tem uma frase do Saldanha Marinho. Saldanha Marinho foi um dos fundadores da Primeira República. E quando, ali no ano mais ou menos de 1891, ele chegou e falou assim, olha, essa não é a república dos meus sonhos. Justamente por conta das dificuldades ali de entendimento que haviam entre as partes ali que compunham ali todos os componentes ali do regime republicano. Então a gente percebe com isso, é só um exemplo, a gente poderia citar tantos outros, a Revolução Francesa, por exemplo, o Mão Paiva faz sempre questão de ressaltar que deixou de lado a fraternidade, tantos exemplos de desilusões, de fato, de pessoas que se deixaram vislumbrar, que se deixaram ali, encheram seus olhos com o conhecimento, apenas conhecimento da matéria, e se esqueceram da caridade, esqueceram daquilo que é principal. Inclusive, eu me lembro de uma passagem onde Pedro Apóstolo diz que o amor, ele cobre uma multidão de pecados. Então, gente, no final das contas, sabe o que é que importa? É o amor que a gente nutre pelas pessoas, é o perdão que a gente libera, é o perdão que a gente pede num ato de humildade, num ato de deixar realmente a nossa vaidade, o nosso orgulho de lado. É isso que realmente importa e é isso que, no final, vai fazer diferença. Na verdade, a construção de um mundo melhor depende desses simples atos, dessas simples atitudes que, se forem potencializadas, vão fazer com que nós alcancemos aquilo que a gente tanto deseja. É a chave para derrotarmos o dragão, porque ele está aqui, né, na frente dessa mulher que está para dar à luz, ou seja, tentando ameaçar aqueles que darão à luz ao cristianismo do Cristo, né, as práticas da bondade, do respeito, né, para devorar o filho quando ele nascer. Ou seja, não adianta nada o seu esforço. Para que você está lutando? Com bondade, com companheirismo, com respeito? Imagina, eu vou devorar isso quando nascer, eu vou destruir o futuro, né? E não é à toa que o irmão Paiva nos esclarece, então, que o veneno do dragão é a dúvida e a covardia. É a gente começar a pensar, mas será que vale a pena mesmo perseverar? Mas não só, olha, tanta incompreensão nesse mundo. E a covardia, quer dizer, será que eu estou perdendo? Será que não é melhor tirar vantagem agora, né? Não ser passado para trás e tal? Então isso vai criando um enredo falacioso diante de nós e muitas vezes a gente aposta as nossas energias nesse caminho infeliz, né? Eu acho interessante a gente ver aqui também a misericórdia do Cristo. Ele poderia, né? Ah, não vou esclarecer a humanidade, né? Que virem-se. O dragão mandou lá para a terra um terço, né? E o dragão está agindo. Não, ele deixa bem claro aqui que o dragão mandou a terça parte das estrelas do céu para a terra, ou seja, onde nós vai estamos, ter maldade no mundo. Né? Exatamente, não escondendo de nós que nós enfrentaríamos dificuldade. Você destacou agora há pouco também, né? O dragão está ali esperando o filho nascer. Quer dizer, Jesus não nos engana, não. Ele nos mostra as dificuldades que nós iremos enfrentar, só que ele não nos abandona. E ele nos mostra como vencer, porque apesar de todo esse esforço do dragão, né, para devorar ali o filho que iria nascer, ele não conseguiu. Então, o mal, ele sempre perde. Derrotado ele aparente... desde o princípio. Exatamente. Então, é por isso que é tão importante. E a gente agradece aqui o irmão Paiva por nos mostrar o Apocalipse para os simples de coração. Mostrando que o Apocalipse tem a ver com o nosso dia a dia. Então, Jesus aqui nos falando, olha, você vai enfrentar dificuldade no seu dia a dia. Verdadeiros dragões, monstros, né? Verdadeiras feras. Mas... estas feras, aparentemente,
podem parecer que têm poder, porque muito maior que essa maldade é o amor que ele tem por nós e que ele nos ensina a ter também. Porque vejam que ele mandou seu filho unigênito para nos mostrar o caminho do amor. E Jesus foi muito claro também, né? Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Somente assim podereis ser reconhecidos como meus discípulos. Somente assim sereis vitoriosos. Somente assim encontrareis felicidade, encontrareis paz. Então, o caminho também é muito claro para a gente seguir. Então, não vamos temer o dragão. É claro, não vamos ser ingênuos pensar que ele não exista. Existe, a maldade existe, mas Jesus também nos mostra que o amor sempre vence. E a prova de que o amor sempre vence está logo nos versículos 5 e 6, onde a gente vê que essa mulher, ela deu à luz a um filho varão que há de reger todas as nações com cetro de ferro. Qual é esse filho varão? É justamente o cristianismo do Cristo. E esse filho, ele foi arrebatado para Deus e o seu trono, ou seja, cumpriu a sua missão. O cristianismo do Cristo, mesmo com todas as dificuldades, ele cumpre a sua missão. Isso depende de nós. Jesus conta com a gente. E é interessante perceber também no último versículo dessa passagem, aqui no versículo 6, que a mulher, ela foge para o deserto, ou seja, ela tem o amparo divino. Inclusive, está bem claro, onde Deus lhe havia preparado lugar para nele a sustentarem durante 1260 dias. Ou seja, não falta amparo àqueles que se integram no Cristo de Deus. Só depende de nós. E nós unimos os nossos corações para entoar este mantra sagrado da religião divina que aprendemos com o irmão Paiva. Seguros estamos na divina segurança das seguras mãos de Jesus. Deus está presente, viva Jesus em nossos corações para sempre.